E o que o Geraldo pretendia na época era recuperar autoestima, recuperar jovens em vulnerabilidade social e também encaminhá-los para o mercado de trabalho. Enfim, desenhar um futuro para esse jovem. Outra questão muito forte no programa da Fundação Pescar é que ela é desenvolvida dentro das empresas. Então o jovem conhece, se é uma fábrica, ele conhece intimamente o chão de fábrica, ele não atua, mas ele conhece. Ele conhece também aquele tecido social que se desenvolve, a hierarquia, as chefias. Então ele fica conhecendo essa parte de gestão e de interação, né? E ali ele começa a desenvolver a cidadania, que é muito importante. Eu sou a Paola, né? Sou era do Projeto Pescar de 2015 e agora é um prazer estar aqui falando contigo. A Unimed para mim significa é uma porta de oportunidade para jovens do Projeto Pescar, uma oportunidade para que venhamos nos formalizar para trabalhar aqui e é uma honra estar aqui contigo mesmo. Qual é a característica fundamental do programa formado pelo Dr. Geraldo Link? Era trabalhar numa faixa etária de jovens, jovens, em primeiro lugar, que querem o programa, ele quer ser transformado, ele quer uma oportunidade, ele estuda, isso é importante, e ele está numa faixa etária em que ele vai tomar uma decisão na vida, uma decisão importante ali. Está na antessala do mercado de trabalho. Nosso programa, que toma aproximadamente aí 9 meses, o jovem tem a oportunidade então de desenvolver vários conceitos. Mas eu diria que a nossa parte principal é o desenvolvimento de características de atitude. Meu nome é Lisiane, tenho 18 anos, já concluí o ensino médio. Meu futuro eu pretendo fazer enfermagem, eu pretendo crescer nessa empresa. Eu cheguei da escola, na casa da minha avó, minha tia chegou com uma felicidade, dizendo que tinha um curso que eu poderia fazer, que era o Projeto Pescar, ela viu no diário e ela me mostrou. Então eu decidi procurar, pesquisar e saber mais. Aí eu fui, fiz a entrevista. Estava curiosa para saber como é que seria tudo. Estava mais ansiosa ainda para ver se eu ia ser aceita aqui para fazer o curso. Então eu recebi a notícia que eu fui aprovada aqui. Eu sou educadora social aqui da Unimed Porto Alegre. Trabalho com os jovens dessa segunda turma, é o nosso segundo ano de unidade. O curso de iniciação profissional, ele é baseado em dois pilares, que é o desenvolvimento pessoal e cidadania e a parte da formação profissional. Então, os jovens têm aulas desde saúde, alimentação, meio ambiente, família. Também tem as aulas profissionais, que seriam iniciação profissional em telesserviços, relacionamento com cliente, técnicas de venda e negociação. Tenho 16 anos, estou no primeiro ano do ensino médio, sou natural de Canoas. Fiquei sabendo da seleção pela minha tia, que chegou em casa e me deu a notícia que ia ter uma pré-seleção. Eu fui, consegui passar pela primeira fase. Logo em seguida, a orientadora ligou para minha casa, falou que ia ter uma visita. E depois dessa visita, ia ocorrer a seleção definitivamente, que a gente ia conseguir ficar no projeto. Feito isso, ela ligou depois, deu a feliz notícia que eu consegui. E hoje estou aqui muito feliz. Eu sou supervisora da Fundação Projeto Pescar e acompanho as unidades da Regional Porto Alegre. Mas a nossa equipe é formada por supervisores que fazem esse acompanhamento para garantir que a metodologia do Projeto Pescar seja aplicada em todas as unidades. E todo educador que conduz as turmas do Projeto Pescar, as nossas unidades, recebem uma formação onde eles têm o conhecimento de toda a metodologia, como é que conduz e se aplica os conteúdos dos 60%, que é a formação em cidadania, e os 40% da área técnica.
além da parte técnica, também trabalha a parte prática. A gente faz vivências nas áreas, nos setores, tudo com a contribuição e o apoio dos voluntários, que são os colaboradores da cooperativa. Essas aulas práticas, elas acontecem ao longo dos meses que a gente tem em curso, e isso traz bastante experiência para o jovem quando ele se deparar depois com uma oportunidade de trabalho, saber lidar com essas situações e estar preparado para concorrer vagas que vão encontrar ao longo da sua trajetória profissional. Daí todo mundo vai ter um colado. Daí alguém assim, ah, e agora quem que pode começar? Daí vem um, fica virado com o nome e a pessoa vai ter que adivinhar pelas características que vocês vão dar. Então, quem vai falar tem que aparecer e vir um pouquinho mais para frente para poder aparecer. Ah, é uma pessoa carinhosa, uma pessoa amiga, está estudando, não, já concluiu o ensino médio, qualquer coisa assim que dê característica para a gente adivinhar, para a pessoa que está aqui adivinhar quem é, tá? Vamos circular, pega um papel e cola nas costas do colega para a gente iniciar a nossa dinâmica. Não pode falar o nome e vão circulando. Ela é linda, maravilhosa e educada. Ela é carinhosa. Posso falar? Ela é muito amiga. Ela é companheira. Ela é muito responsável e dedicada. Ela é muito educada. É a Bruna? Não. Quem que tira e mostra pro Maxwell quem é? Maxwell, a nossa amiga. Eu trabalho aqui na Unimed há 1 ano e meio. Eu sou formada em administração, trabalho no Núcleo de Planejamento e Gestão. Eu sou voluntária do Projeto Pescar, da unidade do Projeto Pescar Unimed Porto Alegre, desde o ano passado. Sou voluntária dando aulas de empreendedorismo e de norteadores estratégicos. Eu decidi fazer esse voluntariado porque é algo que acrescenta muito na minha vida. Eu me sinto muito feliz vindo aqui, dando aulas, compartilhando meu conhecimento, tendo a oportunidade de conhecer os jovens e conhecer o conhecimento deles também, as experiências deles também. Antes eu não pensava no meu futuro, agora é coisa que eu penso todo dia. Tipo, eu acordo, vou e penso. Saio daqui, penso no meu futuro, estudo. Aqui eu tive muitos conhecimentos que com certeza vão agregar muito no meu futuro. Eu queria fazer educação física e algo ligado à nutrição. E continua com a mesma ideia? Isso. Coisa que eu desenvolvi aqui dentro. Uhum. Eu não tinha esse pensamento antes. Fiquei sabendo aqui, tive umas aulas de nutrição e tipo, foi a chave que eu precisava. Eu gostei bastante. Pessoal, então agora a Tassi e o Arthur vão fazer uma dinâmica com vocês. Todo mundo muito concentrado, prestando muita atenção no que a gente vai fazer agora, tá? A gente vai fazer a dinâmica da montanha-russa ou do trek-trek. Tem dois nomes. Vamos fingir que a gente está numa montanha-russa. Quando a gente entra numa montanha-russa, a gente pega e faz... Trek. A gente se prende. Tá bom. Depois que a gente prendeu, a gente vai começar a subir. Então, vamos fazer tudo de novo. Trek. Parou. Depois que a gente subiu até o topo, a gente vai para um lado, fazer uma curva, pro lado direito. Trek. Nós estamos aqui na sede central da Unimed Porto Alegre, dentro da unidade, dentro da nossa sala do Projeto Pescar. Quero falar para vocês um pouquinho da Unimed Porto Alegre. É uma empresa grande, é uma cooperativa de trabalho médico. Há cerca de 10 anos atrás, a Unimed Porto Alegre se encontrou, cruzou no seu caminho com
a fundação do Projeto Pescar. E aí tomamos ciência da importância desse trabalho e nos tornamos parceiros, mantenedores. A gente começa a pensar no que a gente tem que fazer pela comunidade que nos cerca e, nos deparando com o Projeto Pescar, nós vimos que isso tinha tudo a ver com aquilo que a unidade, que a Unimed pensa a respeito deste assunto. E aí vimos que estava no ponto de não só ajudarmos a manter este projeto, mas nos tornarmos mais proativos dentro deste projeto. Foi em 2015 que eu ingressei aqui, foi uma grande experiência, pelo fato que passou muitos voluntários que passou experiências para nós, de não somente vivência profissional, mas como caráter de pessoas, pessoas humildes, e humildes não de valor, mas de experiência. Isso foi muito bom para mim. Hoje eu trabalho no call center, no centro de Porto Alegre. Lá é um grande desafio. Eu tenho 18 anos, eu estou no segundo ano do ensino médio. Eu entrei no Projeto Pescar pela minha mãe, que trabalha na Unimed de Canoas, e ela me deu o endereço, então eu fui lá. Aí eu descobri que era pela uma seleção, e daí foi muito nervoso, mas eu consegui, e a Kelly me ligou e falou que eu fui selecionada e fiquei muito feliz. Aí eu comecei dia 3 de fevereiro, e estou aqui das 8 ao meio-dia. E a Unimed, eu já tinha meu sonho de fazer medicina, mas a Unimed me ajuda bastante a todo dia reforçar. Eu pensava, para começar, para ter um pouco de experiência, em fazer um técnico de enfermagem. Já. Mas eu tenho medo de desfocar meu sonho, mas eu vou fazer para ter um pouco de experiência no que eu... Se é reforçar, se é realmente o que eu quero fazer. Mudou bastante, tipo, tudo. Minha... Esqueci. Não se preocupa. Esqueci. Conta pra gente como é que tá sendo. Tá sendo muito bom. Minha mãe vem me falando quase todos os dias que eu me desenvolvo bastante. Que em todos os meus... Minhas formas de agir, como na educação, como ter cuidado com os outros na rua, cuidados com as pessoas que têm deficiência, ter mais atenção às pessoas, entende? Coisa que eu acho que assemelha muito para mim. O meu irmão, ano passado, fez parte do Projeto Pescar, na minha ideia carreira, e é uma fonte muito grande para mim, porque eu posso me espelhar nele. Assim como ele me fala que teve muitas mudanças e a tendência é só melhorar. São aulas, mas são aulas muito legais mesmo. A gente aprende, cada dia a gente aprende pouco, cada dia a gente aprende mais e mais. A gente é sempre uma pessoa, a gente não é a mesma pessoa que a gente foi ontem, sim, cada dia melhor. E o Projeto Pescar ajuda muito na minha vida. Mudou as minhas atitudes, eu me tornei uma pessoa mais madura, sei o que eu quero, sou mais determinada. Dia 3 de fevereiro de 2016 seria um dia inesquecível, onde novas descobertas iriam acontecer, onde novas histórias se tornariam lições de vida. Lugar onde lágrimas rolariam, risadas, conversas, curiosidades seriam despertadas. Uma turma com 15 jovens, cada um com seu jeitinho. Na turma tem o quieto, o inquieto, o falante, o sorriso, o nervoso, o brincalhão, a espavitada, a criativa. 15 jovens bem diferentes, mas todos com um único objetivo, concluir o curso e quem sabe ser contratado ou ser jovem aprendiz da Unimed Porto Alegre. Agradeço a Deus pela vida de cada um e peço a Deus que sempre abençoe a Kelly, afinal, ela nos ensina com respeito, carinho e dedicação toda manhã. Fica aqui meu respeito, carinho e admiração por cada um dos meus colegas. É tão bom saber que faço parte dessa nova etapa na vida de cada um. Um grande beijo, Pamela. Thanks.